Cause you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Fazer hoje uma pequena exibição a demonstrar o nosso trabalho com os animais. Espero que gostem. Eles agora, um a um, vão se apresentar. Boa tarde, chamo Francisco Soares, estou na escola há um ano e meio. Treino na minha praia, tenho 18 meses. É os nervos. Boa tarde, sou a Sofia Gaspar. Tenho um pastor negro. Tenho 18 meses e treino desde os 3 meses com ele. Boa tarde, o meu nome é Zé. Sou dono do Musgo. É um pastor alemão preto afogueado com 3 anos e está na escola há 2 anos e qualquer coisa. Boa tarde, eu sou o Bruno, dono do Zeus. Já treino há 7 meses e ele tem 1 ano e 6 meses. Boa tarde, este é o Tuque, tem 2 anos e meio, é um pastor alemão cinzento afogueado e eu sou o Bruno, já treinamos na escola há mais ou menos 1 ano e meio. Boa tarde, meu nome é Carla, este é o Zaz, o Jaze, tem 12 meses e é um pastor alemão de manto vermelho. Boa tarde, eu sou a Kátia, este é o Dólar, tem 9 meses, treina na escola há 3 meses e é um pastor alemão lubeiro. Boa tarde, o meu nome é Luís, tenho uma pastora alemã lubeira com 8 meses e treina na escola há 4 meses. Boa tarde, o meu nome é Ruth, tenho um labrador de chocolate chamado Damião, tenho 1 ano e 4 meses e treino há cerca de 6 meses. Boa tarde, sou o David, é a Amélie, um buraco de Weimar, 4 anos, está na escola há cerca de 2 anos. Boa tarde, meu nome é Joana, esta é a Penny, tem 3 anos, há cerca de 3 anos e já trabalhamos há 2 anos e meio, mais ou menos. Boa tarde, eu sou o Gil, esta é a Riqueta, é a Alfa, a Leandra Rodésia com 5 meses e aqui na escola há 2 meses. Boa tarde, eu sou o Bruno. Este é o Doshi, o cão fila de São Miguel. Treinamos na escola há cerca de 2 anos e meio e o cão tem 3 anos e meio. Boa tarde, sou o Diogo. Este é o Lucky. É um fila de São Miguel. Treina desde os 3 meses e já tem 3 anos. Boa tarde, sou o Quari. Esta é a Caia. Tem 2 anos e está 1 ano e meio na escola. Boa tarde, eu sou a Ruth. Esta é a Nuri. É o American Staffordshire TRE. Tem 2 anos e já
weight of the world. But I only have two hands. Hope I get the chance to travel the world. But I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young. Not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone. And love is the prize. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up. Yeah.
trás, para trás, para trás, para trás, calma. Senta. Direita. And then
then she just started to make this thing out of cocaine. And I swear to God, it said, eat, sleep, rave, repeat, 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 eat, sleep, rave, repeat. Eat, sleep, rave, repeat.